Aí a gatinha, vai apertando a mãozinha dela aqui. Ela manda beijinho, acende a luz. Fala a cor que parece. Aí você tem a função também que você dá um sensor no narizinho dela. Quando você passa o dedo no narizinho, ó. Então, sensorzinho. E outra também, ela tem aqui no rabinho dela, aqui no rabinho tem um outro dispositivo. Quando você puxa aqui, quer ver? Ó. Ela também manda beijo também, a gatinha. Vamos ver o que mais. Ah, fala cor. Ó. Essa é só a função dela. Daí minhas três beldades. Valeu, galera.